Whoa! Yeah! Traje grego? Acorde! Acorde! Ah, que sorte você tá bem! Aqui, levante! Droga, achei que havia deitado em cima. Em cima do quê? O que houve? Minhas anotações. Sou um geógrafo. Cortésius, muito prazer. Parece que fomos atacados. Eles esvaziaram meus bolsos e levaram minhas anotações. Melhor olhar a sua bolsa. Você também. Eu não devia mesmo ter viajado sozinho para o deserto. Vou achar aqueles ladrões. É bom rezarem para todos os deuses deles se fizeram algo com meu livro. Temos sorte de estarmos vivos. Se lembra de algo? Lembrar? Levei uma pancada na cabeça. Só sei que eu vi um cavalo galopando. Podem ter rastros. Fique aqui. Rastros? Acho bem duvidoso. Eia! Esses rastros são recentes e vão para o sul. Se eu tiver sorte, a areia não cobriu tudo ainda. Uou! Posses compartilhadas. Encontre os ladrões que atacaram você. As pegadas As pegadas do cavalo devem... Os ladrões fugiram para aquelas ruínas. Uou! Deve ser o cavalo que os ladrões usaram para fugir. Por aqui. Alguém escavou essa passagem. É pequena demais para eu passar. Deve ter outra entrada. Olha o ladrãozinho aqui. Lugar estranho para uma criança brincar, não? Ah, como... como assim? Estou procurando coisas roubadas. Acho que você pode me ajudar. Eu não sei do que você está falando. Minha pequena, não se preocupe. Eu vim ajudar. Escondemos na pirâmide de Miquerinos. Desculpe, fizemos isso pela Antar. Sei que a Antar deve ser uma boa amiga. Mas Gizé não é lugar para essas tolices. Fica bravo, moço. Ok, tá escondido aqui na pirâmide.
É a mesma pirâmide que eu tive o embate com a hiena? Acho que é, né? Da outra vez, eu acho que eu vim por cima. Desta vez eu vou por baixo. As riquezas dos antigos. Me perdoe, grande Amun. Mas preciso disso. Achei. Bem, você sabe bater muito bem. São quantos de vocês, afinal? Só eu, meu irmão e minha irmã. Não machuca eles. Eu é que sou a responsável. Eu quero o livro que roubaram daquele geógrafo grego que você derrubou. E devolva o meu dinheiro. Entregamos tudo para os bandidos das colinas, a oeste das tumbas de Remiuno. Eles pegaram Antar e temos que roubar para eles para conseguir ela de volta. Quem é Antar? É a nossa protetora. A gente estava indo para Memphis quando pegaram ela. Se a gente não obedecer, vão matar ela. Bandidos lucrando com crianças? Neketiadets. Fique escondido com os seus irmãos. Eu prometo a vocês que vou resgatar Antar. Vamos lá, vamos resgatar Antat. Yeah.
aqui que estão prendendo a Antá. As crianças entregaram tudo aos bandidos. Vou prestar bem atenção. As anotações do Cortezeus podem estar aqui. Nenhum sinal dela ou do livro. Os tesouros dos bandidos devem estar mais pra dentro. Engraçado, parece que eu já tinha vindo aqui antes. Espera aí. Não tem nada. Ei. Toma! Você não vai escapar! Espera aí! Você vai pagar! Não, isso que eu apertei duas vezes pra assassiná-lo e não deu aqui.
Ele tá virando sozinho, que estranho. Tá fazendo umas viradas bruscas. Olha lá. Muito estranho. Aqui deve ser tipo uma entrada secreta. Eu lembro, eu já tinha vindo aqui. Só achei meio... Anta é a cachorrinha. Eu acho só meio caído que eles usem o mesmo local pra você... Mas é claro, você é Anta, protetora deles. Você sabe como voltar. Vamos, garota. É muito caído você vir aqui usar o mesmo local que eu já tinha limpado com guardas, enfim. Então você é uma protetora também, hein? É, parecidíssimos, e pra buscar um cachorro acho que eu podia ter usado outro local, né? Mas tudo bem, vamos lá. Vamos escoltar a cachorrinha de volta.
Bora, Antar. Você está esperando? Será que eu tenho que tirar essas coisas do caminho dela? Será que é isso? Bom, não sei se é, mas funciona quando eu começo a mover as coisas do caminho. Ela anda. Vamos lá, cachorrinha. Eu disse para ficarem escondidos. Eu sei, mas isso foi culpa nossa. E achamos que ia precisar de ajuda. O cavaleiro é muito, muito maior do que você. Cavaleiro? Não viu ele? De todos os bandidos, é o que mais dá medo. É grande e forte. Foi ele que levou a Antar. Ele pode estar com o livro do Cortezeus. Provavelmente para procurar tesouros. Vi ele nas ruínas, perto da pirâmide de Khufu. Vou dar um jeito nesse cavaleiro. Vocês deviam ir. Agora! Melhor procurar perto das pirâmides. Finalmente vou achar esse livro. Será que espero o cavaleiro voltar para sua caverna à noite? Ou vou em sua busca enquanto ele aterroriza Gisé? O que essa cachorrinha tá fazendo que não tá seguindo? Vou esperar a noite nada, eu vou atrás dele agora. Olha o efeito do calor na lente, na visão, como se tivesse aquele foguinho, tá vendo? Distorcendo, muito interessante. Vamos lá, cadê esse cara? Achei você. Eia! Ai, viadinho. Eu usei o contra-ataque, que é uma habilidade. As anotações do Cortezeus. Ele vai ficar feliz. Que susto, achei que era o cachorrinho, mas era uma hiena. Eu usei uma habilidade contra-ataque muito boa. Toda vez que um adversário vai te atacar, no momento certo, se você aperta o B, no caso eu que estou com o controle, você dá um
um contra-ataque maneiro e desarma o cara. Você desarma o teu adversário, né? Dá um porradão. Desarma a base de ataque dele, né? E daí, quando ele tá meio atordoado, você vai lá e desce a lâmina nele. Missãozinha secundária grande essa. Eu acabei encontrando crianças que tal, que tinham... O cachorro tinha sido sequestrado, estavam sofrendo chantagem, bandidos, um capitão dos bandidos. Bem compridinha. Ei! Tenho boas novas. Minhas anotações! Zeus, não acredito! Eu devo minha vida a você! Olha o cachorrinho. Acabou? Os bandidos foram embora? Eles não vão mais incomodar. Agora podem parar de bater na cabeça dos outros. Eles que são os ladrões? Oh, calma, meu amigo. Teve um mal entendido. Eles foram obrigados. As crianças precisam de uma viagem segura até Memphis, certo? Sim, pra casa do Neff. Onde estão as outras crianças? Eu ainda não mapeei Memphis. Ela era pra ser minha próxima parada. Sabe como chegar lá? Eu? Não, mas eles conhecem o caminho. Que sorte! Então vamos indo. Indo pra Memphis? Ora, é claro. Obrigado. Venha nos visitar. Gostei dessa cachorrinha aqui. Quer dizer, eu acho que é uma cachorrinha, né? Pode ser um cachorro. Pode ser um machinho e não uma fêmea, como diz o Chaves. Então tá, eu fiz algumas missões aqui, já tem bastante coisa pra editar. Não sei nem se eu vou botar todas juntas numa... De repente eu ponho todas juntas numa gameplay só. Eu tenho, na verdade, que fazer o seguinte, eu tenho que pegar meu equipamento e dar um upgrade nele. E, além de eu dar um upgrade no meu equipamento, eu preciso fazer algumas outras coisas antes de continuar com as missões principais, certo? Caramba, olha só, agora só falta essa pirâmide aqui, a tumba de Miquerinos. A tumba de Cafré. E a tumba de Khufu eu já explorei aqui, as pirâmides de Gizé, né? Então tá, eu tô aqui, eu preciso no mercado, no centrinho. Acho que aqui dá, a grande esfinge. Onde que tem um mercado aqui com um monte de coisa pra eu poder... Aqui, ó. Aqui mesmo. Então é isso, um abraço e até o próximo vídeo.